tarde, pessoal. Rodei o cuidado pro campo 3 no time. Mas tinha um banquinho lá no time. Ei, meu amigo, não adianta baixar a camisa, não. Alô, você. Alô, galera. Vamos juntos para a CRC 2023. Temporada 2022/2023. Nós vamos estar juntos desde já, ao vivo, aqui direto na Arena Ouro Preto, Campo 4. As emoções de Palmeiras da Praga e MDV. Expectativa para você curtir daqui a pouquinho. Tem bola rolando. Nós vamos estarmos juntos com imagens aqui direto para você curtir do maior complexo do futsal alagoano. Aqui pela Superliga, vamos estarmos juntos. Jetson, Futset, Chuck Jones, a marca das marcas. Nigerio Moto entrega mais rápido nos testes. Sinalizarte, comunicação visual. Alfredo Gaspar, Diverso Bizerno, Lilo Maia. Jadson Putzetti, Chuck Jones, Giril Moto Entrega, Sinalizate, Comunicação Visual, Alfredo Gaspar, Diverso Bizerno, Lilo Maia e JW Topografia. Vamos estarmos juntos desde já, aqui direto da Arena do Preto no Campo 4, para as emoções de Palmeiras da Placa e MDV, Meninos do Vale, Palmeiras da Placa. Se está curtindo a imagem, está lá a galera aguardando o jogo. Estamos aí, portanto, aguardando apenas alguns minutinhos. O goleirão está lá, o time do Palmeiras tem à sua disposição. Alain, tem Arthur Rony, Valdo Amor, Bruninho, Levi, Juan, Elias, Ninho, Xabala, Ricardo Xisburg. O time do MDV tem, portanto, à sua disposição. O goleirão Delvan, John, Ítalo, Ferreirinha, João, Euclides, Clebinho, Pote, Léo Toro, Stanley, Cássio, são essas feras que vão brilhar nesse jogo de hoje. Desde já, muito obrigado a você que está chegando agora. Obrigado a toda a galera. Vamos com a arbitragem do professor Paulo Roberto, que vai fazer a arbitragem lá na mesa. Está o nosso amigo Leonan. Um grande abraço para todas as comunidades de Maceió. Um abraço para você, alagoano. Um abraço para você de todo o Brasil, de todo esse planeta, desse chamado globo terrestre. Vamos estarmos juntos desde já, para as emoções na Superliga, mostrando para você o canal da Slab 7 TV, com imagens ao vivo, expectativa para o pontapé inicial. Essa é a sexta rodada do Campeonato Alagoano Série C. Convido a você, amigo telespectador, você que está chegando em casa agora, está vindo do trabalho, passou aquela madrugada aí tomando conta de tanta gente aí, você que trabalha trabalha na segurança, trabalha nos aplicativos, você que trabalha em todas as empresas, você porteiro de condomínio, você porteiro desses edifícios nossos, estado de Alagoas. E vamos estarmos juntos desde já. Você que está chegando agora, um abraço às mães, aos pais, aos parentes, aos familiares de todos os atletas, às esposas, aos filhos e a tudo e a todos. E nós vamos estarmos juntos desde já. A partir de agora, vamos juntos. Aí, portanto, ele vai dar o pontapé inicial. Pote! No camisa 9, o El Toro do time do MDV. Vai ser autorizado, portanto, o professor ali está sinalizando. Já disse que está tudo ok. A bola vai rolar a partir de agora aqui na Arena Ouro Preto, no campo 2. Bola rolando e vamos juntos a partir de agora. A redondinha começa a rolar de um lado ao outro. Vamos juntos, galera. A bola vai girando de lado a lado. Você vai curtindo ao vivo essa festa. Nós vamos sair, o John. O time do MDV. Aí o capitão, aí o Euclides ali ao meio. Aí vem trabalhando, portanto, chega ali para fazer a marcação. É falta ali, portanto, o professor está marcando falta. Paulo Rogério. Início de partida, nós vamos acompanhando juntos essa festa do Futset. Hoje estamos aqui direto da Arena Ouro Preto. Comecinho de partida, início de jogo.
Vamos juntos, nosso amigo Bola aí nos equipamentos, deixando tudo certinho. Nosso amigo Macleay aí, portanto, mostrando cada detalhe. Aí o nosso cameraman e o presidente Jato já deixou bem claro, hein? Vamos juntos nessa viagem. Um abraço para todos que fazem a Superliga, todos que fazem essa maravilhosa conexão entre tudo e entre todos. E vamos juntos. A equipe do time do NV, a batida por cima, o goleirão dá um tapa numa boa. Portanto, aí o Alan. O Alan vem se destacando no campeonato da Série C aí. Portanto, você que está de olho na Série C, meu amigo, esse é um dos grandes destaques, esse goleirão Alan. E com o experientíssimo Deuvan, do time do MDV. E Alan é aí, portanto, uma das novidades do nosso futsal. Bola para a área. Tentou cortar essa bola numa boa ali. Chegou ali para cortar. Tentou ali, portanto, ali o camisa 14. Ali o Elias. O experientíssimo Elias. Bola para frente. Passou ali. Tentou chegar. Ali o João. O João JP da equipe do time do MDV. Esse é o Palmeiras da Barra e você vai curtindo, lembrando a todos que o Valdo Amor sempre manda beijinhos para sua amada, né, Tamires, né? É, o que amor lindo, né? Esse amor que... Aí chegou o Valdo Amor ali. Esse daí é um dos destaques, né, do campeonato também, essa fera aí do time do Palmeiras da Placa. Vem se destacando na competição, fazendo uma competição fantástica esse Valdo Amor. Tá todo mundo de olho nessa fera aí. Tamo juntos. Aí toca essa bola um pouquinho ali pro lado. Deu bote numa boa pra tentar ali, quem sabe, se aproximar. Portanto, aí o Ferreirinha. Camisa 7 da equipe do time do Minas do Vale. Tenta fazer ali a pinta, ajeita numa boa. Tenta fazer alguém. Chegou ali, deu passe pro meio. Tenta achar o caminho. Vai embora o time do MDV. Trabalha essa bola com Pote. Perigosíssimo. Pote chegou ali de cabeça numa boa pra tentar pirar o perigo ali. Portanto, o capitão ali, o Ninho. Bateu de longe. Tentou arriscar, portanto, o Joe. E lateral para a equipe do time do Meninos do Vale. Aí então vamos distribuir essa bola para o John. Está lá o torcedor do time do Palmeiras da Placa tomando já aquela geladinha legal ali, né? É, logo de manhã, molhando a garganta para não deixar ninguém ali aperreado. Todo mundo de cabecinha fria nesse sol quente. E a nossa. Aí João JB. Aí o Vinícius do Vale chegando aqui com o seu camisa 10, vai embora, tentando arrastar o seu time para frente, portanto, aí o Cássio. Aí o Joe, dá o bote, o time do Palmeiras vai cercando. Arbitragem do professor Paulo Roberto, olha a chance! Olha, vai pitar primeiro! Gol! Pote, o eterno do time do MDV! O Alan tentou! Mas o Pote insistiu. E quando ele chega à frente, ele é seguro, um belíssimo jogador, no sentido de botar a Edoninha pra dentro. É, e o Pote faz a festa, uma jogada forte ali do Pote, sempre ele insistiu e bota pra dentro e faz 1-0. Olha o perigo, Delvan acompanhou ali. MDV 1-0. Já faz o primeiro, a fera aí, portanto ele, é fera, ele... Pote, o Eutano da equipe do time do MDV. Ele insiste, é um guerreiro da equipe do time. É um atacante fantástico do time do MDV. É o chamado pivô daqueles, né? Aqueles que é brigador. Pote já retoma, hein? Tentou retornar essa bola um pouquinho ali para a Ferreirinha. Aí embora o time do MDV pelo meio. Se antecipa, faz a jogada, toma essa redoria numa boa. Trabalha para frente, pede a falta. Chegou ali, portanto, para fazer a marcação. O jogo esquentou, hein? Esquentou tanto que cometeram a falta ali. Tá sentindo o atleta da equipe do time, ali o Ferreirinha, do time do MDV. Não vê se é o Ferreirinha. Tá caído ao chão. É. Tem um rapazinho ali que tá com a cabeça mil. Parece que ele tá com 3 dias que ele toma uma coisinha forte, né? E o sol começou a mexer com os neurônios dele e tá. É. Ele trouxe o dicionário da mamãe e do papai. Tá procurando não ter. Tá começando a falar coisas que não tem no dicionário. Minha nossa. É, o professor Paulo Roberto, que se aguente aí, hein? Eu acho que todo árbitro de futebol deveria trabalhar com aqueles fones que tapa a audição, né? Pra não ouvir essas coisinhas. Minha nossa. Minha nossa, meu Deus do céu. Olha só, toca essa bola ali pelo meio, vai tentando achar o caminho. 1-0 o time do MDV, vai embora a Pote, dá um toquinho pra trás! Gol! Cássio, Pote insistiu, Palmeiras cochilou e Cássio não quis saber de nada. Faz o segundo, Cássio, camisa 10 da equipe do time do Meninos do Vale, e faz o segundo gol.
Palmeiras está em apuros, meu amigo Bola e meu amigo Maclê, hein? O negócio não tá tão bem aí. Tem um torcedor do Palmeiras ali que tá precisando de uma maca para ir para casa mais cedo, né? Minha nossa, tá agitadíssimo ali. Deve estar há 3 dias. Como eu disse, sextou, ele foi sexta, sábado e hoje domingo, tá continuando, né? E parece que tá para lá de Bagdá a sua mente. É, com todo respeito, tá ali agitadíssimo. Tomou o segundo gol, agora que tá esbravejar ali. Nossa, 2-0. O Palmeiras tenta secar com o Valdomo. Aí Pote, hoje tá daquele jeito, hein? Vai embora Pote, faz uma linda jogada. Marcação foi forte, chegou o Elias ali. Teve que calçar o Pote pra não deixar o Pote ir embora. Jogo prometendo pra você, muito obrigado a você que tá ligado no jogo. As emoções do Futset pra você, as emoções da Série C do Campeonato Alagoano 2022, temporada 2023, você vai acompanhando ao vivo. Temporada 2022/2023, você vai curtindo as emoções do Campeonato da Série C. O time do Palmeiras tem o professor Marivan, juntamente com o Juninho e Gabriel. O time do NDV tem o professor Erivelto. Expectativa aí, toma distância, vai para a cobrança, olha a batida! Alan, de soco para tirar o perigo. Bola ali para tentar essa bola para a equipe do time do NDV. Vai tentando o terceiro gol. Tá lá o João, JP, hein? Olha o João, tentou cortar aí a defesa. O Palmeiras vai tomando aí 2-0. Tá complicado. Juan cortou essa bola de cabeça. Bola para a área. Alan. Ferreirinha. Aí bora Ferreirinha. Dá o bote o Palmeiras. Olha a batida de longe do João. Para tirar o perigo ali que o Valdo Amor tava chegando. Valdo Amor que é o homem mais apaixonado da Série C. Ele disse que a Tamires é a vida dele. Tá aí, portanto, né? É, que coisa linda, né? Uma época dessa, o cara morrer de amor aí é coisa de cinema. Aí o Minas do Vale dá, aperta um pouquinho ali de novo com o Cássio. Elias aí acabou caindo ao chão. E o professor apenas de lateral. Aí Elias. Ao centro ali da defesa, da sua área. Bota essa bola e empurra para frente. Vai tentar alguém, o time do Palmeiras dá o passe, recebe de volta de primeira, de pé em pé. Olha o Palmeiras, golaço! Gol! Levi, camisa 11! Ele olhou, não contou conversa. Deu uma paulada, o goleirão deu van, não viu. Arando um dia passar que só uma flecha. E faz um gol importante aí, portanto, ele, Levi, camisa 11, Levi 11 do time do Palmeiras. Pra botar o Palmeiras de vez no jogo, quem sabe reagir nesse jogo que o Palmeiras tá tomando 2-0. Como o torcedor do Palmeiras disse que não é normal, né? Tem um torcedor ali que tá viajando, né? Naquela viagem foi pra Marte e ainda não voltou. Tá lá na bancada, mas o seu pensamento tá no mundo do além. Aí deu bola pro time do Palmeiras para fazer a cobrança, camisa 10. Aí ele, o Arthur Rony. Palmeiras chega, portanto, um gol importantíssimo nesse primeiro tempo de partida. Chegamos aí, portanto, na marca de 9 minutos de jogo. Aí Ferreirinha faz o toque para o Pote. O El Toro do MDV. Ele faz isso, hein? E olha, chegou para o terceiro! Gol! Cássio pra fazer mais um. O Pote hoje tá abusado, meu amigo Macrei. Ele dominou lá no lado esquerdo do time do Palmeiras e tocou essa bola. O Cássio tava chegando e o Palmeiras sobe o terceiro gol. Quando o Palmeiras chegou o golzinho, sobe o terceiro gol, porque ele, Pote, o El Toro, tá abusado hoje. Parece que hoje ele tá afim, hein? E quando ele tá desse jeito, sai da frente. Olha, bateu Elias pra longe de perna esquerda. Aí o capitão do time do Minas do Vale. Tem que alguém fazer a marcação aí, mano a mano no Pote. Deixar o Pote dominar a bola. Ele tem uma visão do jogo espetacular, hein? Se deixar o Pote à vontade, ele vai infernizar essa defesa aí da equipe do time do Palmeiras. E tá lá o torcedor do Palmeiras agitadíssimo. Olha o El Toro ali, a fera.
Alan segura firme, sai jogando pra frente, saiu Deuvan. Não achou nada, tentou cruzar essa bola pra área, tava chegando ali, portanto, ele, o Arthur Rony. E aí, portanto, Deuvan. Ferreirinha. É a Série C do Campeonato Alagoano, você vai curtir as emoções, é o primeiro jogo de festa, daqui a pouco tem mais emoção pra você, você vai curtir tudo ao vivo. E hoje, você vai curtindo essa festa aqui na Arena Ouro Preto. Capitães, a peça do Fute 7 para a Série C. Ferreirinha escorou. Olha ele de novo, Alan foi obrigado a fazer uma defesa magistral. Olha a batida, Deuvan catou a bola, prensou ali no João JP. E o Deuvan segura. O time do Pote ganha o jogo por 3-1 e vai incomodando, hein? O time do Palmeiras ou vai pro jogo de vez. A situação não vai ficar boa não, hein? Já tem muita coisa pela frente. Chegamos aí à marca, vamos chegando a 12 minutos de partida. Mas a equipe do time do Palmeiras vai tomando um 3-1 daquele jeito, hein? É, tem um torcedor ali, parece que ele gosta de caju, né? Minha nossa. É o Boca azeda, né? Como diz a galera, né? É, vamos lá pra frente, que atrás do G, sai o João, JP pra dar o corte, o time do Palmeiras administra no peito. Vai girando, trabalha um pouquinho atrás, a equipe do time do Palmeiras. Recebe a saredoninha no bola, portanto ali o Bruninho. Aqui para Elias, do lado direito, Elias de perna direita, dá o passe aqui pelo meio, vai tentando achar o caminho, o time do Palmeiras, para Val do Amor, vai lá com a camisa 9, vai procurando achar o caminho, tentou dar um toquezinho, deu um amortece, trabalha com o Ferreirinha, pelo lado esquerdo, o time do MDB. Faz a ligação ali para o meio, para o Cássio, aí, e La Fera fez a finta, já tocou! Ferreirinha, mas você sabe quem deu passe? A Fera Pote, ele hoje parece que tá iluminado, hein? Ele já deu 3 passes perfeitos e o time do Meninos do Vale faz o 4º gol porque a Fera foi o de inspirar um pouquinho agora, hein? Mas já deu 3 passes espetaculares e bota o time do Meninos do Vale mais à frente do que nunca. Chega ao 4º gol com ele. Cássio faz o segundo dele no jogo. E vai ampliando o marcador. Aí um TP para todo mundo bater. 4 pro time do Luiz do Vale, meu amigo. Situação aí vai complicando, hein? Chegue mais rápido no seu cliente. Com o Ligeirinho Modo Entrega, você garante pontualidade, responsabilidade e cliente satisfeito. Pedidos avulsos direto no WhatsApp 3221-5174 ou tenha um motoqueiro disponível no seu estabelecimento. Aumente sua renda, implante um delivery de qualidade. Ligeirinho Modo Entrega. Siga-nos nas redes sociais. Meu amigo Bolle, meu amigo Macrei, é. O Pote hoje parece que veio daquele jeito, hein? O homem tá acabando com o jogo, tá desmantelando tudo. O time do Palmeiras hoje entrou em campo achando que ia ganhar esse jogo aqui com facilidade, mas tá tomando chocolate e quem é culpado disso é o Pote, hein? O El Toro do MDV tá esbagaçando. O El Espanhol, como diz a galera. É, meu amigo. O homem hoje tá do jeito que o torcedor do time do Palmeiras não quer ver nem a cor dele, hein? Pote hoje tá esbagaçando com o jogo. Palmeiras tem que reagir, hein? Vai tomando 4-1. É, a galera começa a se comunicar aí no chat, porque no intervalo a gente vai ler aí os comentários da galera, hein? Porque por enquanto ninguém mandou nada ainda. Tá só a galera ligada no jogo. A gente já começa a passar pros seus amigos, seus parentes. Dá o toquezinho ali, tentando chegar. Aí sim, a gente tá vendo agora os comentários aqui, né? Abriu aqui agora. Minha nossa, a gente vai já aí nos comentários pra gente ler aí. E agora? Daqui a pouco a gente vai no intervalo aí. Quando te pedir um tempinho, a gente vai lá, bola. Já pediu pra gente bater aquele papo com a galera, né?
A gente vai ler na tela pra você. Entrou aí o Xabala. Torcedor do Palmeiras não entendeu porque o Xabala tava no banco até agora. O Xabala, ele e o Val são os dois homens que infernizam aí os adversários, né? Mas o Xabala tava no banco. E saiu o Val, entrou. Saiu o Val do Amor, entrou o Xabala. Tá lá a galera lá na arquibancada fazendo a festa de bobo juntos. Tá lá a galera fazendo parte dessa festa de bobo juntos. Tentou fazer a finta, boa jogada. Chegou ali pra o John. E a portanto a bola resvalou ali. Tá lá o torcedor do Palmeiras, a pé da vida ali, meu amigo Macleibol ali. Ele tá daquele jeito, hein? E o Palmeiras tomando um chocolate aí daqueles. É, tá complicada a situação, hein? Eu tô cabeça. Olha aí no Xabala na trava, olha a sobra! Xabala entrou, meu amigo. Já começou a dar problemas ali, hein? Agora tiraram o Val, botaram o Xabala, né? Era pra estar as duas feras aí no time. No... Todo respeito, a gente não entendeu até agora. Olha o menino do Vale tentando chegar mais um. Alan mergulhou pra segurar. Bola pra frente, que atrás vem gente. Vamos aos comentários aqui. Já tá todo mundo comentando aí. Portanto, nós vamos juntos nessa festa. Olha o time do Vale chegando com o Ferreirinha. Pelo lado direito ali. Se aproxima, marcou falta o professor. Vamos aí o chat. A galera vai batendo aquele papo. Nós vamos juntos. Minha nossa, tem um cidadão ali. Torcedor do time do Palmeiras. Que tá com 3 dias que ele toma um negocinho forte. Não sabe nem o que tá falando mais. E a boca dele tá escumando ali, né? Minha nossa. O que é que tá acontecendo aí? Tamires Dantas está aí olhando. Aí, com os olhinhos aí observando. Feliz da vida. Aí, Eric Oliveira também, um abraço pro Eric Oliveira, dizendo Portuguesa Futsal, de olho na classificação. A Portuguesa, essa é a sexta rodada, hein? Olha a batida, a bola passou ali, tentou ali o João, arriscando ali o João, pelo time, o João JP. Olha o Minas do Vale tentando te bater, o passo, quase Cássio. E vamos ao chat aí, porque tem muita gente aí batendo aquele papo. Daqui a pouco a gente vai corrigir tudo. Vamos botar na tela o bolo, vai botar na tela ali pra você curtir as melhores. Olha a batida, o Palmeiras chegando! Gol! Ele só fez voltar pro jogo, Bole! E bota pra dentro, homem é fera! E diminui aí, portanto, tá ele e o Xabala no jogo agora, hein? Vamos ver como o Palmeiras vai se comportar. Mas o MDB vai dando um show até agora. E o Pote foi tomar aquela aguinha, refrescar a garganta, né? Mas o Pote tá abusado no jogo hoje, hein? E o Palmeiras tem que se refazer no jogo. John Dalbote, olha o Palmeiras. Bateu o Devan, ficou olhando. Torcedor do Palmeiras, tá lá, hein? Tá pulando igual a pipoca naquela panela efervescente. É, meu amigo. Tá agitadíssimo ali. Aí, Delvan. Primeiro tempo do jogo, chegamos à marca de 20 minutos de partida. Estamos aproximando para chegarmos aí a 20 minutos no peito, na categoria. Tentou trabalhar essa bola ali no peito, numa boa ali, o Stanley. Que trabalha muito bem no ataque do time do MDV. E o Palmeiras vai tentar sair jogando com seu camisa 2 aí, portanto, o Bruninho. Lá pro lado esquerdo, trabalha o time do Palmeiras. Elias estica essa bola para frente. O time do MDV com Ferreirinha retoma. Vai tentando achar o caminho, faz a fita, primeiro, segundo. Deu, bote o Elias numa boa. Aí trabalha a Xabala, fera número 8. Tenta dar um toquezinho pra frente. Elias deu o bote. Olha o Palmeiras tentando crescer na partida. E Valdo Amor, do jeitinho que ele gosta, do lado esquerdo. Lançamento pra frente, passou, não tinha ninguém. O Xabala pede calma ali. Tá aí, Valdo Amor e Xabala. Xabala e Valdo Amor. Esse ataque perigosíssimo do time do Palmeiras. Aí, Delvan. Na Série C que vem destacando, grande jogador esse garoto aí, esse João MP. É um zagueiraço, hein? Fique de olho nessa fera. O toquinho ali pra trás. Tentou girar o corpo. Pouco ali a alternativa. Aí o Valdo Amor pelo lado esquerdo. Puxou essa bola. Bateu, deu, mano. Segura.
Campeonato Alagoano Série C, o Futset mostrando a festa ferreirinha. Bateu, Alan! Jogão, você vai curtindo, esse é o primeiro tempo de partida. Chega o Alan! O Alan é um garoto aí que vem se destacando na Série C, um dos melhores goleiros da Série C 2022-2023, viu, Bole? Meu amigo Maclay, esse Alan pega muito, hein? Independente dos gols que vem tomando aí, mas é um goleiro espetacular. As equipes, fiquem de olho nessa fera aí. Garoto Alan, do time do Palmeiras. Aí ele chabala, deu passe muito à frente. João deu bote. João JP, vai embora. Conseguiu dar um toquezinho ali pro lado, portanto o Ninho. E o Palmeiras vai correndo atrás de mais um golzinho. Dois gols de vantagem, o time do Minas do Vale passa por enquanto à frente. E o Pote está tomando aquela aguinha. O time do Minas do Vale tem dois pirrôs espetaculares. O Stanley e o Pote, hein? Então, dois jogadores. Olha, batendo ali, Alan. Manda o seu time pra frente. Jogo esquentou de vez. Pra chabala pelo meio. João dá o bote. Numa boa, deu um toquezinho. Olha só, vai embora Stanley no cantinho. Alan mergulhou pra fazer uma belíssima defesa. Não é à toa que esse garoto vai se tornando um dos grandes nomes da Série C. Esse garoto aí, Alan, hein? Goleiraço. Vem salvando o Palmeiras de tomar um chocolate daqueles aí, hein? Tá lá o torcedor do Palmeiras, hein? Com a boca cheia daquele jeito. Minha nossa. Só sai vapor de pimenta. E malagueta, hein? Minha nossa. Pra câmera do seu time no início, vale a atenção, galera, bola pra área, saiu o Alan, corta numa boa, chega a chabala, vai embora, a marcação do John, na força, na vontade, John. Aí trabalha a equipe do time aí com Euclides, aí Stanley, faz a proteção, numa boa, Cássio, tenta fazer a finta entre dois, Elias na vontade, na garra, chega ali pra roubar essa bolinha pro time do Palmeiras, Valdo Amor. Tem tantas crianças aí do Cássio, hein? Minha nossa. E vamos ao chat, dá pra gente ir lá, Bole? Vamos lá, hein? Vamos ao chat aqui. Tem lá um rapaz. Chegamos aí, portanto, David Rodrigues. Vamos que vamos, família Palmeiras. Aí pra você na tela. Henrique Santos, bora MDV. É a mesma pegada aí, dizendo. A equipe do time aí, Tamires, ela, né? Com os olhinhos aí. Essa daí é apaixonada. Essa mulher aí enlouqueceu o Val, hein? Érico Oliveira, tá dizendo que tá boa a narração, né? É. Érico Oliveira, aí Portuguesa Futset de olho na classificação, meu amigo Bole. Aí Tamires, Valdo Amor, não merece banco, ó. Ela está dizendo, mas acho que ele foi tomar aquela aguinha, né? E bater aquele papo com o seu professor ali. Érico Oliveira, presidente já tá devendo um churrasco aí. Se ele souber disso aí, a casa vai cair, hein? Minha nossa. É, a gente agradece a galera aí, né? Meu amigo Maclay tem até história de churrasco aí. Minha nossa. É, um rapazinho aqui perguntando se ele sabe disso aí. É. Muito obrigado a todos que estão aí participando. Valeu de coração. Grande abraço. Esse é só o primeiro tempo de jogo. As emoções de Palmeiras e Minas Vale. Chegamos à marca de 24 minutos de jogo. Tá lá o torcedor do Palmeiras daquele jeito, hein? Ele tá escaldado ali. É. Vamos chamar ele de Pimentinha, né? É o Pimentinha. Minha nossa. Pra frente, ajeita pra Valdo Amor. John tá passando ali com ele, que tentou ali o Chabala. Aí toca ali pro lado pra trabalhar com o capitão ali, o Euclides. E o Pimentinha tá feliz da vida ali, hein? Minha nossa. Aí trabalha o time do Palmeiras. Aí pra Elias, trabalha na sua defesa, vai cercando aí ele, o Stanley. É a Série C pra você, Jetson Futset. Chuck Jones, ligeirinho, moto entrega. Sinalizate. Alfredo Gaspar, Giverson Bizerno, Lilo Maia. JW. Topografia. As emoções do Futset para você na temporada 2022-2023. E o Pimentinha tá daquele jeito, Bole. Ele tá agitadíssimo lá. Aí o time do Minas do Vale pra frente tentou trabalhar. Ajeita o time do Minas do Vale aí com Ferreirinha. Faz a inverte essa bola pro lado esquerdo aqui. Deu passe. Aí o Cássio aplaude, hein?
É a Série C do Campeonato Alagoano. Você vai curtindo ao vivo domingo, de festa, domingo de emoção pra você. Tem a gente dizendo que não tinha nada pra ver no domingo. Tem muita festa ao vivo pela Slap 7 TV. Tem manhã, tem tarde e a gente entra na noite também de domingo pra você. Aí, Elias. É o dia todinho de festa, meu amigo Bole. Meu amigo Maclay tá ali, né? Tem que arrumar a cadeirinha pro Maclay, né? É, desse jeito não dá, né? Aí trabalha ali o Valdo Amor. Tá com o senhor ali pra ir pra Xabala. Que jogada linda! É escanteio pra equipe do time do Palmeiras. Joga demais do Xabala, hein? Esse aí, essa dupla Xabala e Val, minha nossa. Bola pra área. Sobe ali o João, que tá fazendo um trabalho lindo. Elias! Golaço! Ele olhou na categoria, bateu no canto pra deixar ali. Portanto, o goleirão deu um sem ver a cor da redondinha. Gol do Palmeiras, Elias, na categoria, ele meteu no canto e viu uma brecha e botou o arredondinho pra dentro e bota o Palmeiras pra sonhar, quem sabe, no jogo. Meu amigo Bole, meu amigo Maclay, o Palmeiras chegou chegando com esse gol lindo do Elias, hein? Ele bateu de perna esquerda no cantinho. E bota o Palmeiras no jogo. Hoje, 29/1/2023. Primeiro tempo tá encerrado e o Palmeiras encostou de vez, hein? Tava uma goleada daquelas e o Palmeiras foi fazendo um, fazendo dois, fazendo três. Chegou o terceiro gol. E o Pimentinha parece que se acalmou um pouquinho, Bole. É, o torcedor do Palmeiras ali, o nosso amigo Pimentinha, parece que tá mais calmo. E a gente volta já já para o segundo tempo daqueles que prometem, hein? Aí o Emerson aí, tá dizendo que é o troféu dele, o Emerson aí, meu amigo Bole. É, ele quer um troféuzinho, né? Juntamente aí, nossa. É, a gente volta já já pra essa festa linda, nosso amigo Bole tá aqui. Aí, vem aí o comercial da Ligeirinho Moto Entrega, a gente volta já já. Chegue mais rápido no seu cliente. Com o Ligeirinho Moto Entrega, você garante pontualidade, responsabilidade e cliente satisfeito. Pedidos avulsos direto no WhatsApp 3221-5174 ou tenha um motoqueiro disponível no seu estabelecimento. Aumente sua renda, implante um delivery de qualidade. Ligeirinho Moto Entrega. Siga-nos nas redes sociais.
Alô você, alô galera, vamos ao segundo tempo de festa. Aqui direto da Arena do Preto, as emoções do Futset 2023, CNC, vamos juntos, galera! Aí o time do Palmeiras está jogando essa bola, tocando de pé em pé numa boa. O time do MDV está cercando aí com ele, com o Stanley. Aí, ele, o Elias, que fez um gol belíssimo aí, no finalzinho do primeiro tempo, nos acréscimos. Mas a batida bateu, a bola teve ali, a batida ali para o lado. E é, portanto, escanteio para a equipe do time do Palmeiras. Para a cobrança, o time do Palmeiras procura alternativa e tentar para a área. Ali tentou, saiu, deu o Van, dá um soco de mão esquerda. Olha de bicicleta! Uma meia bicicleta ali do Valdo, amor. Lá para frente, passou por todo mundo, segura aí, portanto, tá lá o goleirão. Aí ele chabala, vai buscar um pouquinho atrás. Trabalha o time do Palmeiras de pé em pé numa boa. Tenta se aproximar. O time do Minas do Vale retoma essa bola. Toca ali para o Stani. Vai procurando os espaços aqui para o time do Minas do Vale. E, portanto, trabalha um pouquinho para trás. Vai embora com o João. JP. Toca essa bola de pé em pé para frente. Chega Elias para dar o bote numa boa. Chabala. Tenta ali entre dois jogadores. Chegou travando o Cássio para recuperar essa bola. Aí Levi trabalha essa bola aí para trabalhar de pé em pé. Recebe aí, portanto, numa boa. Trabalha a equipe do time do Minas do Vale. Foi procurando alternativa aí, portanto, ele para Levi. Busca espaço, procura alternativa. Stani vem receber essa bola um pouquinho atrás. Trabalha com o seu capitão ali, o camisa 8. Ele, o garoto da equipe do time do MDV. Aí recebe essa bola, portanto, ele. O João, JP, de volta, trabalha com ele, o camisa 8, Euclides, capitão do time do MDV, para trabalhar com ele, com o Stanley, vai trabalhando no Delvan, aí tentou tirar essa bola ali, o Stanley, tentou tocar essa bola ali pro lado para Levi, e a bola saiu ali, goleirão, a ele, Alan, jogando pelo lado esquerdo pelo time do Palmeiras. Aí Levi, toca essa bola ali, vai passando o Levi aqui, tentando trabalhar aqui pro time ali, com ele, com o Bruninho. Atrás um pouquinho, procura alternativa. Aí com seu camisa 5, estica essa bola o Ninho. O capitão do time do Palmeiras. Deu bote ali, chegou chegando, deu um rapa ali. E tá lá, né? O Pimentinha, né? Não para não, hein? Ih, a nossa. Vai tomando a geladinha, vai ficando agitado. Olha o Val ajeitando. A marcação do João, girou o Val. O João chegou ali por parte pra dar o bote. Campeonato Alagoano Série C, você vai curtindo essa festa pra você, direto da Arena do Preto do Campo 2. Vai dar olhando, toca ali pro lado, vai embora com ele, que é o João. Aí o JP toca essa bola, deu o bote numa boa, portanto, o time do Palmeiras com ele, com o Bruninho. É o Campeonato Alagoano, você vai curtindo essa festa. Stani escorou essa bola numa boa pra Stani, de cabeça, na habilidade no peito, Cássio, a marcação do Palmeiras com dois homens, aí Chabala já dá um toque pro lado, vai embora, recebe Chabala, tenta alternativa, portanto com o Ninho, aí Chabala faz a firula, bateu prensada, e é portanto escanteio, lá do outro lado, Chabala pra cobrança, procura alguém pra frente, tentou cortar essa bola, conseguiu tirar, Cássio retoma, vai embora Cássio na velocidade pelo time do Benito Vale, faz uma linda jogada, saiu o Alan, se antecipou ali pra fazer a jogada e recuperar essa bola, Ivaldo Amor, aí pede falta, ele arrastou pro lado, ficou ali dizendo que não marcou a falta, e é falta pra equipe do time, ali chegou chegando ali, portanto o Gebinho. O professor Paulo Roberto ali está só sustentando a situação. E está lá o Pimentinha, né? Feliz da vida. Vai para cobrar essa equipe do time do Palmeiras. Aí Elias, está o Ninho um pouquinho atrás. O professor ali, Paulo Roberto. Leonardo tá lá na prancheta, anotando tudo. Vai pra cobrança o time do Palmeiras, deu o Van lá no gol do time do MDV. Atenção, galera, olha a batida, a bola passou, peta ali, hein? A cobrança do Ninho, capitão do time do Palmeiras. Chegou ali pra fazer a marcação, tá o toquezinho pra trás. Tentou chegar ali. Ó, tá ali, portanto, numa boa. Tem bola pro time aí, pra ele e pro João. Fui pra dar o bote, corta de cabeça. Chegou o Cássio. Olha o Stanley, numa boa. Tocou pra trás, se antecipou. Elias dá um bico de perna esquerda. Ajeita pra Valdo Amor. Com a sua esquerdinha, habilidosíssima. Tentou chegar ali, perde a falta, assim, no Valdo Amor ali, hein? Já tá voltando.
Vai tentar essa bola pra área. Passou por todo mundo. Ajeita pra Elias. Dá o toquinho rasteirinho, numa boa. Dá o passe pra frente. Vai embora os meninos do Vale. Vai circulando aí o Gabinha. Olha o time do Vinícius Vale aí com o Cássio. Tenta o centro pelo meio. Tenta achar um espaço ali no meio dos dois atletas. Cai rasgando pra cortar numa boa. Ali o Bruninho. Chegamos à marca de 5 minutos. Chegando a 6 minutos daqui a pouquinho. Tá lá o Pimentinha, hein? Pimentinha hoje veio pra berrar até dizer basta. Parece que tá com 3 dias que ele toma um negocinho forte, né? Nossa. É, ele veio igual o Pimentinha, ele tá agitadaço, hein? Elias de cabeça pra escorar no peito, numa boa, vai embora JP. No cantinho, a bola passou ali. Alan ficou só olhando. Esse é o campeonato alagoano, é festa pra você, galera. Aí o Stanley. Você vai curtindo essa festa linda do Futset alagoano. E você vai acompanhando as emoções ao vivo pra você, galera. Muito obrigado de coração você que tá acompanhando. Já se inscreve no canal, hein? Já dá o like. Estamos já a 5 mil inscritos. Vamos agora a caminho de 6 mil inscritos. Alan, Valdo Amor, presidente já deixou bem claro, hein? Vai ter churrasco, aonde eu não sei, né? Mas vamos juntos. Sai, tenta fazer a finta ali, toca pro lado no cantinho, corta a defesa. Aí trabalha o time do Palmeiras, numa boa. Mas ali a jogada belíssima, olha o Palmeiras chegando, dá o bote Stanley. Lá pro lado do cantinho, tentou a rasteirinha, chegou ali, portanto, o João JP. Ajeita no chão. Dois times vão fazendo as suas mexidas. Aí tentando essa bola pra área, tentou ali, bateu prensada ali, né? Deu uma paulada ali pro lado do Arthur Rony. O professor tá ali sinalizando que é escanteio. E o Pimentinha pula, hein? Minha nossa. Aí ajeita. Você já comeu pimenta com pipoca? Tá lá o Pimentinha. Pipoca, pimenta. Tentou virar brilho pro lado. Bateu, deu uma. É, minha nossa. O jogo tá bom, hein? E o Pimentinha lá na torcida tá daquele jeito. Aí bateu, se deu vamos pra frente. Chegou ali, olha o Alan. Stanley. Que foi lado a lado e o professor tá dando bola. Não pode bola área a área. Stanley vai dar o bote em cima do Elias. Lá pro lado direito, trabalha a equipe do time do Palmeiras. Procura alternativa, é só o Futset pra você na sua telinha e no seu telão. Muito obrigado de coração você que tá ligado no jogo. É uma manhã de domingo, de festa da Série C do Campeonato Alagoano. Vai arriscar dali, eles bateu, ela vai longe do gol. Cássio arriscando. Jatos Futset. Chuck Jones, a marca das marcas. Ligeirinho, moto entrega, entrega mais rápido no Nordeste. Sinalizarte, comunicação visual. Alfredo Gaspar, Gibe Subzerno, Lilo Maia. JW, topografia. É as emoções para você do Campeonato Alagoano. Tá lá a família placa. Os eternos estão ali, naquela placa que ele sempre traz ali. Uma homenagem a Vitor e a Ricardo. Vai pra cobrança, portanto, tá aí a equipe do time do Palmeiras. Palmeiras da placa, bola pra Pinto, que atrás vem, tentou escorar de cabeça, Valdo Amor. E a portanto, tá ali, bola pra recomeçar tudo atrás da equipe do time do Minas do Vale. Aí um tempinho pra todo mundo bater aquele papo. Você vai curtindo essa festa e vamos juntos, galera. É o campeonato 2022-2023. Você vai acompanhando ao vivo essa festa do Futset. Vamos juntos. Aí um intervalozinho, meu amigo Boli. Vai botar aí. Chegue mais rápido no seu cliente. Com o Ligeirinho Modo Entrega, você garante pontualidade, responsabilidade e cliente satisfeito. Pedidos avulsos direto no WhatsApp 3221-5174 ou tenha um motoqueiro disponível no seu estabelecimento. Aumente sua renda, implante um delivery de qualidade. Ligeirinho Moto Entrega. Siga-nos nas redes sociais.
Aquele tempinho já foi, bateu aquele papo, galera. Vamos pro jogo. Chegou ali, portanto, para dar o bota ali. Puxa a bala. Faz a cobrança para o Pote, volta pro jogo. Pote, sai o stand aí. Fica aí reclamando o Pote, que a bola tem que mandar aqui do jeito que eu quero, não é do jeito que vocês querem. Aí o Pote. Tem bola ali pro time. Vai Cássio pra cobrança. Tá lá o torcedor, né? Bola pra área. Chegou ali pra tentar cortar essa bola. Vai embora Xabala pro time do Palmeiras. Pra Valdo Amor. Vai passando Xabala. Recebeu. Olha o Palmeiras. Tentou ali. Aí o capitão, manda o seu time aparecer, portanto aí o Euclides, pelo time do Minas do Vale, Minas do Vale, dá um toquezinho ali, bateu na trave! O Pote volta pro jogo, já começa a fazer estragos ali, hein? É um jogador de uma inteligência fantástica como pivô no time do Minas do Vale, hein? Deu um toquinho pra trás, a bola já foi na trave. Aí tem falta pro time do Palmeiras. Palmeiras 3, Minas do Vale, Minas do Vale 4. Palmeiras já encostou no marcador, tava tomando um chocolate aí. O Palmeiras chegou chegando, precisa de um golzinho pra empatar a partida. Minas do Vale com um Pote à frente, vai incomodando, vai tentando chegar mais um golzinho. Mas é falta pro time do Palmeiras. Série C pra você do Campeonato Alagoano. Vai pra cobrança. Atenção, time do Palmeiras tem 3 homens na barreira do time do Vale. Atenção, galera, para a cobrança. Olha a pancada. Ajeitou uma semana. E a bola bateu. Se não tivesse tela, ia ser uma semana a mais para pegar essa redondinha. Nossa. Tem bola para a equipe do time do Palmeiras. Bola para a área. Corta o capitão aí, Euclides. Para a equipe do time do Ministro do Vale. Tentou o contra-ataque. Pote vai incomodando. Conseguiu fazer o ciclo ali o Bruninho. Faz o lançamento pro lado esquerdo. Foi forte demais, Bruninho. E a bola vai longe. Com a arbitragem, o professor Paulo Roberto. Juntamente com lá na prancheta, tá anotando tudo, o Leonan. E a gente vai junto nessa festa aí. Pote ajeita numa boa, faz o toque. Olha o Cássio, a Paulo Adalan! Se agigantou, Alan. Olha o time. O professor disse que é bola ali ao chão. Chegou ali para fazer um milagre. Para salvar a equipe do time do Vinícius do Vale, o Alan. Meu amigo, a Série A tá vindo aí, vem com tudo, hein? E fique de olho nesse Alan, hein? Pega muito esse garoto, hein? Tá cobrando aí, portanto, João. JP para frente, de cabeça, escora para tirar a série da linha. Você vai acompanhando tudo ao vivo, a festa no Futsal 7. Vamos junto, a Série C para você, se destacando grandes jogadores, hein? E os garotos chegando aí, muita gente boa. Aí o JP, bola para área. Alan! Pega demais esse garoto, hein? E é, portanto, bola ali para a equipe do time Cássio para fazer a cobrança. A cobrança do time do Rio Vale, bola para área, tudo de cabeça o João. Alan catou! Mas com a falta ali o professor, né? Acabou tirando ali o Alan da jogada. O Alan tava com a bola praticamente encaixada, encostou ali no Alan. E ali é bola pro time do Palmeiras. Aí o Palmeiras. Vai embora trabalhando, portanto, com o Bruninho. Você vê que o time do MSDV, o menino do Vale, vai tentando fazer a marcação ali. Bola pra área, tentou ali pra ele. Olha o Val, a bola do golaço! Gol belíssimo! Gol! Ele amorteceu! Girou o corpo e deu uma paulada de perna esquerda pra fazer uma pintura de gol! Gol belíssimo! Val, Val do amor! É por isso que a Tamires diz, hein? Esse Val é meu! Nossa! Chegou o Aldo Amor para fazer a festa pro time do Palmeiras e empatar o jogo 4-4, meu amigo Boli, meu amigo Maclay. Esse Val é abusado, hein? Ele faz um gol belíssimo na Série C, ele vem
esculhambando tudo. Valdo amor pro Palmeiras, olha o erro! E o Palmeiras vira o jogo! Gol! A bola resvalou no Chabala! E, portanto, Delvan tentou sair. E o Palmeiras vira o jogo, acredite quem quiser, hein? 5 para o Palmeiras. Aos 16, olha a batida, Alan! E ele comemora a defesa. Não é de menos, né? O time tá tomando um 3-1 gigantesco. Portanto, é bola para a equipe do time aí do Vinícius Vale. Agora vai correr atrás. Tá parecendo aquele jogo de ontem. Flamengo e Palmeiras. Aqui é Vinícius Vale. E foi pro vira, virou. E o time do Palmeiras vai crescendo no jogo. Quem diria, hein? No segundo tempo, o Palmeiras reverteu um quadro desse, hein? Mesmo com o Pote comendo a bola, mas o Palmeiras chega ao 5º gol na partida. E 17 minutos de jogo apenas no segundo tempo. E você vai acompanhando com imagens ao vivo aqui direto da Arena do Preto as emoções do Futset 2022-2023. E as emoções ao vivo, vai para a cobrança. Olha a bola rasteirinha ali por baixo, não tem ninguém para pegar essa redondinha. E você vai curtindo, obrigado a você que tá ligado, já dá o like aí, hein? Aperta o dedinho, não esquece, se inscreve no canal, você que não tá inscrito. E aciona as notificações. Tem muito jogo, tem muita festa para você, alguém vai tomar cartãozinho ali, né? Tá lá os professores, tem um atleta ali que tava reclamando do time do Palmeiras, toma um amarelinho. O time do Palmeiras tem o professor Marivan, juntamente com o Juninho, dizendo que o Juninho mexe errado. Se ele mexeu errado, o Palmeiras tá à frente aí, hein? E tem Gabriel. O time. Gabriel Lanchonete, né? É. E tem aqui, portanto, meninos do Vale, tem o professor Heriberto. Arena Ouro Preto. JW. Topografia. Lelo Maia. Diverson Bizerno. Alfredo Gaspar. Sinalizarte, comunicação visual. Ligirio Moto Entrega, entrega mais rápido em moto em Alagoas. E em todo o Nordeste, Ligirio Moto Entrega. Chuck Jones, não adianta ninguém correr atrás, porque a Chuck Jones é a marca das marcas. Jetson Futset, direto da Arena Ouro Preto, Campo 2. Campeonato Alagoano Série C, sexta rodada. As equipes vão brigando por cada ponto, porque a classificação já está aí, portanto. E vamos estarmos breve já na próxima fase, já de mata-mata, para a gente saber quem serão os times que vão dar um passo de cada vez na classificação. Cada jogo é, sem dúvida nenhuma, importante. Aí Pote, foi a marcação, foi forte em cima do Pote. Aí, portanto, chegando o Arthur Rony. O jogo tá pegando fogo. E se lá na arquibancada tem um pipoca pimenta, aqui tem um pimenta pipoca. Minha nossa. Campeonato Alagoano Série C. Tem alguma coisa, bola aí que tá. Aí, portanto, todo mundo reclamando, tá todo mundo falando aí. Minha nossa. Os nervos estão à flor da pele aqui, bola. Os nervos estão à flor da pele. Tá todo mundo aperreado. Meu amigo o torcedor, o Pimenta tá virado no sirichuco ali, hein? Pimenta, tempero e cebola e muito mais. Pra cobrança equipe do time do MDV. Aí ele, Euclides. Toca aí pra Odion. Bateu a bola prensada. Alan vai lá, observando. E o time do Palmeiras no vira, ouviu o jogo, meu amigo. Pra cobrança lá, o time do Mizu Vale com o Cássio. Vai tentando queixar para chegar o gol do empate. Chegamos à marca de 20 minutos. Vamos chegando a 21.
pra câmera, subir do vale, bola pra área, tentou de cabeça, pote pra tentar ali. Lá o time, com o John. Faz o lançamento, quatro Palmeiras, aí com o Xabala. Euclides, chegou ali, portanto, o Valdo Amor. O jogo tá pegado, o jogo tá quente, errou o time, bola acabou resvalando ali. Aí eles, pra Xabala, recuperou, portanto, aí o Cássio. Tentou pro pote, a bola não foi direitinha pra ele, Alan agradece. E vai, portanto, o Palmeiras vencendo de virada no vira, vira, virou. O Palmeiras vai fazendo a festa da galera. Ajeitou ali, portanto, o Val do Amor. Dá o combate em cima do Cássio. Tá sentindo o Val, hein? Olha o time do Menino do Vale, aí escanteio. Aí marcou ali, tá sentindo ali o Val. Tá reclamando ali de uma mão ao rosto ali. Tá lá o torcedor do Palmeiras ainda agitadíssimo. A torcida do Palmeiras tem uma quantidade em número pequeno, meu amigo Macri, mas parece que toma conta de toda a arquibancada, né? Nossa. É, tem até alguém, olha a batida de cabeça, cortou ali o Bruninho. Bola pra área, tentou ali pro pote, corta numa boa, o time do Palmeiras com ele, com o Arthur Rony. Aí Xabala na briga, na força, Val já tá ali praticamente recuperado. Aí ele, João, o JP do time do Minas do Vale. Toca essa bola de primeira para o Levi, chegou chegando por baixos, claro que é o JP. Ali. Olha o toque pra frente. Xabala tentou tabelar. Gol do Palmeiras. Numa tabela fantástica. Foi trabalhando. Recebeu ali ele, o Xabala na tabelinha 2. E o Val do Amor vai pra peça, portanto, fazendo o seu hat-trick no jogo, meu amigo Bode. Tá aí, portanto, numa bola bem trabalhada naquela chamada tabelinha do mundo da Redondinha. E eles se entendem muito bem, Xabala, Val, Val, Xabala, o Val do Amor faz a festa. E faz a festa mais ainda pro time do Palmeiras, numa virada gigantesca. Numa virada gigante. E o time do Palmeiras vai para aquele chamado vira, vira, virou gigantesco. Numa jogada bem trabalhada, numa tabela. Os dois se conhecem muito bem, articulam bem as jogadas. E eu disse, hein, se esse Val e o Xabala acertar ali a frente vai complicar. E o Meninos do Vale dormiu no ponto. Time que tem um pote e tem o Stanley não pode deixar esses homens nunca aí um ou outro no banco, não. Tem que entrar com os dois no jogo, meu amigo. Ah, porque é pivô, minha gente. Futset é isso, a pessoa se desloca em campo. E quando você tira o pote, bota o Stanley. Quando sai o Stanley, entra o pote. Tem que dar outra alternativa, com todo respeito, né, Bole? Mas, como diz a história, cada um é cada um. E o Palmeiras não quer saber disso, vai vencer o jogo com dois gols de vantagem à frente. E aí um tempo para todo mundo bater aquele papo. Aí, portanto, um tempinho. Vamos sair, portanto, pra Ligeirinho Moto Entrega, a entrega mais rápida do Nordeste. Chegue mais rápido no seu cliente. Com o Ligeirinho Moto Entrega, você garante pontualidade, responsabilidade e cliente satisfeito. Pedidos avulsos direto no WhatsApp 3221-5174 ou tenha um motoqueiro disponível no seu estabelecimento. Aumente sua renda, implante um delivery de qualidade. Ligeirinho Moto Entrega, siga-nos nas redes sociais.
Daqui a pouco tem Sevilha e Desportivo. Vamos estarmos juntos. Depois teremos as emoções de Caçolinha e ECDA. Depois Mac, Pilar e Folhas. E para completar, festa Chelsea Beach Home pelo Campeonato Alagoano CDC. E hoje tem final também, hein? Olha o toquezinho, o Palmeiras chegando, tentou Valdo Amor. Chegou ali, portanto, o Ferreirinho. Tá sentindo ali o Ferreirinho, o Val também. Aí, João, vai embora. E você vai acompanhando essa festa do Futset pra você na Série C. 26 minutos e meio. Tá lá o Valdo Amor sentindo. E o Palmeiras vai carimbando uma vitória histórica na sexta rodada do Campeonato Alagoano. Bola pra área, saiu ali o Alan pra cortar de cabeça. Cortou numa boa, o time do Palmeiras com ele, com o Arthur Rony. Vai pra cobrança o time ali do MDV. Tentou pro pote. Aí Ferreirinha. Jadson pro 7. Tico Jones diria o moto entrega. Sinalizarte. Comunicação visual. Alfredo Gaspar. Gilberto Subzerno. Ledo Maia. JW Topografia. Tudo pra você. Dá o like aí. Se inscreve no canal e vamos juntos aí. O JP trabalha essa bola numa boa. Vai tentando chegar o golzinho. Vai embora pote. Bateu de longe. Bola resbalou pro time do Palmeiras. Dá o bote ali, o pote. Olha o João de bico pra fora. E o pote dá aquela branca. Estamos nos acréscimos aí. Você vai acompanhando. Com a arbitragem do professor Paulo Roberto. 27 minutos e 18. E aí, pote recuperou essa bola. O Palmeiras louco para comemorar essa vitória na sexta rodada. E o Palmeiras vai, sem dúvida nenhuma, vai conseguindo uma vitória gigantesca. Olha, João, bateu o Alan! Olha o time do MDV chegando, puxa essa bola pro lado, bateu o Alan de novo, minha nossa! Depois dessa defesa fantástica, o Palmeiras comemora uma vitória gigantesca. E tá lá o Pimentinha, feliz da vida, meu amigo McLean. Pimentinha tá feliz da vida. De tanto xingar no primeiro tempo, feliz hoje. O Pimentinha hoje não vai descansar não, Bolle. Vai tomar mais uma geladinha até amanhã de manhã. Tá lá o Pimentinha, feliz da vida, torcedor do time do Palmeiras. E o Palmeiras vai comemorando a vitória, vai lá galera, pra cima dos seus torcedores. Numa vitória gigantesca, quem diria que o Palmeiras revertesse esse quadro, tava tomando um 4-1. E o Palmeiras conseguiu uma vitória gigantesca aqui na Arena do Preto. Numa vitória gigante, 6 pro Palmeiras, 4 minutos do Vale. E a gente volta já para mais emoção para você daqui a pouquinho. Tem as emoções de Sevilha e Desportivo. Depois Casolinha e ECDA. Depois Mac Pilar e Folhas. E depois Chelsea e Betcherrom. A gente volta já para a Série C do Campeonato Alagoano. E tem hoje final, hein? Com transmissão Tiras Lap 7 TV. Final. Ouro Gol e Locomotive. Depois lá para as 4 da tarde tem a grande final aqui também. A gente volta já, galera. E um abraço e tchau, galera.